Estamos aqui no Santo Antônio 2, depois de passar ali no Santo Antônio 1, onde fizemos a apresentação do nosso projeto de pavimentação e urbanização do povoado Santo Antônio 1 e Santo Antônio 2. Obras que serão iniciadas agora em novembro para poder atender um compromisso nosso com essa população. Junto dessa obra do Santo Antônio 1 e Santo Antônio 2, estará também sendo denunciado a Vila Dias, que é um processo de contratação conjunto, né, e também que vai estender ao povoado Boa Vista, de um projeto que estaremos apresentando para a nossa comunidade dia 25 de novembro, quando estaremos fazendo de uma forma maior para poder mostrar a todos esse grande projeto que estaremos lançando agora no dia 25 de novembro. Não se esqueça, Barra do Choça vai ter uma grande surpresa, com grandes serviços e grandes obras. Vamos juntos!